hoje eu vou ler 4 receitas. Para que você está puxando para que você está maquiada. Porque você tem 5 bolinhas. Claro! Já adivinharam? Volta pra cima na tela. Apareceu. Fechou. Festa junina! Eu vou fazer uma pequena festa junina com a minha mamãe, meu papai e eu. Então vocês estão preparados? Ainda não, né? Mas tem gente que sim, igual eu. E hoje nós vamos fazer 4 receitas com milharina. Então vamos começar pela primeira. Agora a gente vai começar pelo bolo de milho. Milho, demora com isso, nossa, lembrei. Esqueci que era pra falar tudo isso. Não, não tem problema, vai. Então hoje, oi, tudo bem? Hoje a gente vai fazer bolo de milho. É um bolo muito fácil. Que foi a mãe de uma amiga minha que ensinou. É a Dona Alzira. Beijo, Dona Alzira. E a gente vai fazer, que é super simples de fazer, tá? Vamos lá, Manela. O primeiro ingrediente. A gente vai ter 3 ovos. É tudo no liquidificador. 3 ovos, milho, óleo de coco, Milharina, açúcar, leite e fermento, que é uma colher. Depois vai aparecer na descrição a receita completa. Primeiro a gente vai pegar o liquidificador. Liquidificador. Esse teu chapéu tá me atrapalhando. Estão atrapalhando vocês? Ai, pega uma sacolinha lá rapidinho. Vou pegar a sacola, gente. Depois de colocar os 3 ovos no liquidificador. Agora a gente vai colocar O milho. Esse aqui é de latinha, mas pode usar milho de verdade da feira, é que eu não tive tempo de comprar. E é mais gostoso que o milho da feira, né? Esse aqui é aquele milho industrializado, né? De latinha. É o milho, sabe? Que eu pego pro almoço, vocês lembram? I turn the cider. E a gente jogou o leite, agora o açúcar. Não, pera lá. O vídeo acabou no momento que eu joguei o milho, então não viram nada do que eu joguei. Não. Mas é super Milho. fácil. Acabou no milho, Manuela. Calma. Agora, o cartão de memória acabou. Então, eu coloquei o milho, depois eu coloquei a milharina, depois eu coloquei o leite, o óleo de coco, tem esse aqui, mas pode usar o óleo normal. Pode ser outro, mas Tá. esse daí é melhor. Esse aqui vai dar. Fica mais gostoso. É. E são 2 copos, mas eu só uso um copo de açúcar demerara. Pode ser o açúcar branco e tal. Pode ser qualquer açúcar. Eu gosto mais do demerara. É menos industrializado, só isso. Aí bate tudo. Só o tempo de misturar. E agora uma colher de sopa de fermento. Só isso. Eu só vou pulsar, não vou liquidificar. Só colocar e depois mexer, né?
certo. Tipo, igual uma missão. Não. Igual a mamãe fala, lê de novo, não entendeu? Lê de novo, até entender. Um pouquinho de canela. Só pra decorar nas folhinhas, pra decoração. Eu gosto de canela. Ai, eu adoro. E agora a gente vai fazer pé de moleque. E eu nunca provei pé de moleque, porque eu nunca fiz. Forno 30 minutos, daqui a 30 minutos ele tá pronto. Agora nós vamos fazer pé de moleque. Depois do pé de moleque, a gente vai ver que o bolo tá pronto. E a gente vai deixar um pouquinho esfriando, porque vai estar muito quente. Vai dar dor de barriga. Vixe, como a gente vai fazer a quadrilha? Tá, agora eu vou dar uma desligadinha, Manuela, porque aí a gente tem que preparar as coisas do pé de moleque. Tchau!